Bom dia, gente. Meu nome é Marielle. E eu queria, primeiramente, agradecer a Deus pela essa oportunidade, porque eu acho que, primeiramente, se eu estou aqui, foi porque Deus me deu a oportunidade e a chance. Agradecer, Larissa, pelo convite, porque eu vinha pensando em já nessa caminhada, um tempo atrás eu pensava que eu queria ser vereadora para poder lutar, né, pelos direitos dos deficientes daqui de Coração Jesus. E quando foi ela teve na minha casa, fez o convite, e assim, eu nem pensei muito, porque assim, Larissa é uma pessoa nova na política, e assim como eu, ela quer melhorias para Coração Jesus. Então, eu não pensei, porque eu quero mudança. E se eu não fosse candidata, pré-candidata, né, a vereadora, eu votaria em Larissa, porque eu acredito na mudança. E assim, é uma chance que eu tenho de lutar pelos direitos, dos deficientes, porque nós aqui somos esquecidos. Nós não temos apoios. Muitos deficientes lutam para conseguir até mesmo a cadeira de roda e não conseguem. E Larissa, quando ela me fez esse convite, eu vi nela a chance de nós deficientes termos dignidade e igualdade aqui na nossa cidade. Então eu gostaria de agradecer a ela pelo convite e dizer que eu fiquei muito feliz também quando eu fiquei sabendo que Neto, né, de Petrina seria é o vice de Larissa, porque também é uma pessoa maravilhosa, uma pessoa que eu já conheço, a família. Primeiramente, eu queria também, né, e agradecer aos meus amigos, aos meus familiares pelo apoio, a minha madrinha que está sempre me incentivando a seguir adiante. Por mais que ela não está aqui, ela está sempre me dando apoio. Agradecer também a você, Levi, pelo apoio, que sempre me deu apoio, foi uma pessoa maravilhosa comigo. E eu quero sim a oportunidade de tentar, junto com Larissa, fazer a diferença aqui em Coração de Jesus. Quero poder ajudar todo mundo, mas em especial quero poder ajudar o deficiente. Somos esquecidos aqui. Obrigada. Senhora Priscila Salles Afetar.